Antes de tudo, se inscreve, deixe seu like e ativa o sininho, galerinha. Olha agora quem tá aqui no rosto. O boizinho da cara preta, ele chegou aqui no rancho. Olha a cabrinha da cara preta, ela também chegou aqui no rancho. Olha a vaquinha da cara preta, ela chegou aqui no rancho. Olha o boizinho da cara azul, ele chegou também no rancho. Galerinha, antes de tudo, se inscreve, deixe seu like e ativa o sininho, gente. Olha quem tá vindo, o boi da cara amarela. O boi da cara amarela chegou aqui no rancho e trouxe a vaquinha do corpo azul. É, a vaquinha do corpo azul. E trouxe a vaca do corpo roxo. Trouxe o boizinho da cara amarela. Trouxe a cabra do corpo roxo. Trouxe a vaquinha da cara amarela. Trouxe a cabra da cara preta. Trouxe o boizinho da cara preta. Trouxe a vaquinha da cara preta. Olha, galerinha, tá todo mundo aqui no canal da Duda. E se você também chegou agora aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, ativar o sino e não perder toda a diversão aqui no canal. E também o Lucas Neto já chegou aqui no nosso canal. E junto com ele tem o Capitão Tessa e o Monocelha. Então não se esqueça, galerinha, de se inscrever, deixar seu like e ativar o sino também. Tchau, tchau! Uê! Antes de tudo, se inscreve, deixe seu like e ativa o sininho, galerinha. Olha agora quem tá aqui no rosto. O boizinho da cara preta, ele chegou aqui no rancho. Olha a cabrinha da cara preta, ela também chegou aqui no rancho. Olha a vaquinha da cara preta.